Bom dia, galera do YouTube. Aqui eu quero mostrar para vocês alguns sintomas, algo que pode acontecer com sua lavadora. Inclusive, essa máquina de lavar é uma ColorMac 11 quilos. Ela chegou aqui para mim, a pessoa me apresentava a reclamação que ela ficava só piscando essa luzinha, esse LED aqui, ó. Ficava piscando, mas não batia. Olha bem, tá piscando. Não batia, não torcia, não entrava água e não jogava água. Aí o que eu fiz? Eu peguei, analisei a lavadora e observei que aqui, ó, bem embaixo, talvez a sua máquina aí apresenta um sintoma parecido. Bem embaixo da tampa, aqui onde está a trave de segurança, olha o cadeado, trave de segurança, a gente sabe que tem essa fenda aqui, ó, que é a. Na verdade, aqui até isolaram, colocaram um pedaço de fita isolante aqui, ó. Isolaram com fita isolante. Isso aqui é fita isolante, isso preto, ó. Eles colocaram para tentar fazer alguma coisa. Alguém colocou, mas não conseguiu descobrir o problema porque não deu certo. Então, o que acontece? É que esta fenda, ela entra aqui, ó. Olha lá. Ela entra bem ali onde tem aquela abertura, ó. Olha, ela entra todinha ali dentro para acionar a lavadora. Se esta fenda, se não for acionada, você não pode ver por aqui, mas ali debaixo, ali dentro tem uma chaveta. Tem uma chaveta. E se esta fenda não entrar aqui na chaveta, o que vai acontecer? A máquina não lava, não torce, não entra água e não joga água. Acende o LED, fica funcionando, piscando, obedece tudo a programação ali, mas não funciona. Tá? Não lava, não bate, não torce. Agora eu vou mostrar para vocês. Aguenta aí. Vou mostrar para vocês. Normalmente acontece com todas as máquinas que tem chave na porta, ok? Aqui eu vou colocar um programa. Eu estou trabalhando aqui embaixo da casa, ok? Ainda não estou dentro da minha oficina. Estou aqui embaixo da casa, mas improvisando essa lavadora, chego aqui, posso mostrar para vocês. Olha aqui, vamos colocar essa lavadora para. Vamos colocar ela para lavar, ok? Vou colocar para lavar. Aqui, essa lavadora, eu vou ensinar para vocês muitos passos, viu? Nessa lavadora e em outras. Então você precisa fazer o seguinte: pegar e trocar esta fenda, ok? Tá? Para que ela encaixe ali e ligue a chave. Agora eu vou pegar um pedacinho de arame, um ferro, tá aqui na minha mão, ó. Olha aí, e vou apertar aqui. A máquina já deu sinal, ok? Sem isso não dá sinal. Agora, para que você saiba que ela realmente está funcionando, eu estou filmando com o celular, por isso eu vou ter que soltar um pouquinho, estou sozinho aqui. Enquanto você fica observando qualquer coisa, mais por um tempinho, eu vou assoprar na mangueira de nível, essa mangueirinha aqui, ó, que vem lá do nível da água, que a máquina tem um nível de água, naquele botão ali é o nível de água, tá? Ok? Que é o pressostato. Eu vou assoprar ali na mangueirinha de nível e ela vai bater. Provavelmente ela vai bater sem água, ok? Vou fazer isso. Ok, você viu a mangueira que eu assoprei, tá ali, ó. Tá debaixo, dentro da minha mão, assim, dentro da mão. Você viu que a máquina está batendo, ok? Agora olha lá, eu vou soltar o ferrinho ali da minha mão, vou soltar a chave, ela vai parar de bater, ok? Olha aí. Olha aí, parou de bater. Agora para torcer, para centrifugar, é mais ou menos a mesma coisa. Se eu colocar aqui esse ferrinho, colocar na posição centrifugar, ela vai centrifugar, vai jogar água e tudo. Ok? Então você observa aí. Mas você que quer mesmo aprender a consertar máquina, eu te ensino a consertar todas. Quase todas. Principalmente Brastemp, Consul, Electrolux, GE e a ColorMac. Ok? Se tiver algum outro modelo da marca, como a DAC, a MAB, enfim, não tem problema não. Nós vamos ensinar todas. Só que é o seguinte, você precisa se inscrever no nosso canal. Se inscreva no nosso canal, né?
Elogia nós aí que nós vamos se esforçar. Toda semana vamos estar mandando vídeo novo, 2 ou 3 vídeos por semana. E vamos ensinar também a consertar a sua geladeira, ok? Por enquanto é a máquina de lavar e sintoma. Nesta semana eu vou estar mostrando para vocês como desmontar totalmente a mecânica de uma máquina, desmontar tudo e fazer de novo, ok? Depois vamos para a placa, vamos para o pressostato, vamos para outras partes importantes. E eu quero estar ensinando vocês. Acompanhe nós aí no nosso canal, se inscreva no nosso canal e acompanhe, você vai estar recebendo as informações, você vai consertar a sua máquina em casa. E até se você quiser consertar a centrífuga, tudo nós vamos ensinar, ok? Aí você pode montar a sua própria oficina e nós vamos estar te ajudando, te ensinando. Se inscreva no canal aí, ajuda nós e nós te ajudamos, ok? Tenha um bom dia.